Hoje começo meu emprego novo. Eu estou muito animado. Se eu tiver sorte, o ônibus passa agora. Vou correr para não perder esse ônibus. Uhul! Consegui! Lisa, muito obrigada por ter me deixado dormir aqui. Eu estava muito estressada ontem. Sabe, Ana, eu sempre estarei aqui quando você precisar. Você é minha melhor amiga. Eu não sei o que vou fazer agora. Eu preciso de dinheiro para pagar minhas contas. Eu entendo muito bem. Agora você precisa procurar um emprego. Com o que você quer trabalhar? Eu gostaria de trabalhar em um restaurante. Meus pais têm um hotel e eu sempre trabalhei lá com eles. Eu não quero mais trabalhar numa lanchonete. Eu quero trabalhar em um restaurante. Eu estou triste. Eu não sei exatamente como vai ser minha vida. Primeiro vista-se e depois vamos tomar um café da manhã. Entendeu? Sim, nós podemos ir. Porém, eu não tenho roupas aqui. Venha, eu empresto uma calça para você. Bom dia, Sr. Marcos. Bem-vindo à Investicom Brasil. Muito obrigado. Estou feliz por começar a trabalhar hoje. Quando você chegou no Brasil? Eu cheguei ontem no Brasil e dormi no meu apartamento novo, aqui no Rio. E o que você achou do seu novo apartamento? Eu gostei muito. Estou satisfeito. O apartamento é grande e a vista é maravilhosa. Eu fico feliz por você. Agora vou te mostrar o nosso banco e o seu local de trabalho. Nós vamos pegar o elevador que fica logo ali. Seu escritório fica no terceiro andar. Vou te mostrar. Muito obrigado. Quantas pessoas trabalham neste prédio? 73 pessoas trabalham nesse prédio. Oh, eu quero dizer 74. Agora você também está aqui. Interessante. E há quanto tempo essas pessoas trabalham aqui? Eu trabalho aqui há 4 anos. Nós temos uma boa equipe. Vou apresentar você para todas as pessoas. Eu estou muito feliz de estar aqui. Ah, o elevador parou. Vitor,
Vir até aqui para um café da manhã foi uma ótima ideia. Eu gosto dessa cafeteria. Eu também gosto dessa cafeteria. Aqui o pão e o bolo estão sempre frescos e são muito gostosos. Olá, meninas! Nós nos conhecemos do curso de inglês, não? Oi, Rafael! Sim, nós começamos o curso de inglês juntos. Eu não lembro mais o nome de vocês. Me desculpem. Isso não é um problema. Eu sou a Ana. E minha amiga é a Lisa, lembra? Oi, Ana. Oi, Lisa. Vocês ainda estão estudando inglês? Sim, nós começamos o curso avançado na próxima semana. Desde quando você trabalha nessa cafeteria? Estou aqui há um mês. Eu gosto muito de trabalhar aqui. Mas nós sempre estamos estressados porque precisamos de mais uns garçons. Você ouviu isso? Eles procuram um garçom ou uma garçonete. Sim, eu procuro um emprego como garçonete. Posso inscrever-me para essa vaga? Lógico, faça isso. Vamos gostar muito de trabalhar com você. Ótimo! Então amanhã eu trago meu currículo. Muito bem! Eu vou falar com meu chefe agora e vou recomendar você. Muito obrigada, Rafael. Viu só, Ana? Às vezes o mal vem para o bem. Aqui é o seu lugar de trabalho, Sr. Marcos. Perfeito. Muito obrigado. Aqui tem um computador e tudo o que você precisa para o seu trabalho. Aqui é muito diferente do meu local de trabalho na Alemanha. Sim, eu entendo. Ah, o computador está na língua portuguesa. Acho que preciso me acostumar com isso. Tenho certeza que você vai pegar o jeito, Sr. Marcos. Aqui fica o Sr. Roberto. Ele também trabalha no nosso departamento. Olá, Sr. Roberto. Olá a todos. Muito prazer em conhecê-lo. O prazer é todo meu, Sr. Roberto. Ótimo! Agora vocês já se conhecem. Agora vou mostrar o resto do prédio. Então,
Então, agora termino de atualizar meu currículo e escrevo uma breve apresentação. Tomara que dê certo. Meus amigos sempre frequentam essa cafeteria. Ana Carolina da Silva falando. Bom dia, senhora Ana. Aqui é o Renato, chefe da cafeteria. Oh, bom dia, senhor Renato. Eu estava atualizando meu currículo agora mesmo para levar até você. Eu espero que a vaga ainda esteja disponível. Por isso que eu estou ligando para você. O Rafael me disse que você está procurando uma vaga como garçonete. Sim, senhor Renato. Eu conheço o Café Lutz muito bem. Eu sempre encontro com meus amigos aí. Isso é muito bom. Nós temos muito trabalho no momento e ficaríamos muito felizes se você pudesse começar a trabalhar neste final de semana, senhora Ana. Uau! É muito bom ouvir isso, mas eu ainda não levei meu currículo. Eu confio na indicação do Rafael. E nós realmente estamos precisando. Posso contar com você? Com certeza, senhor Renato. Eu fico muito feliz. Quando devo estar lá? Por favor, venha para a cafeteria às 15 horas. Você pode. Sim, estarei lá. Muito obrigada, senhor Renato. Então, nos encontramos no sábado às 15 horas. Perfeito. Muito obrigado por estar disponível. Ficarei muito feliz em conhecê-la pessoalmente. Depois conversamos sobre o salário. Até sábado. Tchau. Tchau, senhor Renato.